frente, tem cruzamento, olha o gol! Cabeça, Washington, gol do Ceará. Veja aí a vibração do artilheiro Washington. 2-1. Ele faz a cobrança, uma cobrança mais aberta. Olha a sobra. Gol! Washington comemora com a torcida do Ceará. Festa de Washington. A briga no alto. E o chute no canto entrando. Veja aí mais uma vez. O Washington finalizando. E que jogo, hein? Muriqui, marcado pelo João Marcos. Consegue sair jogando o Ceará. Misael, acompanhado pelo Jairo Campos. O Santos faz 2 a 0. Misael de um lado para o outro. Bateu pro gol! Washington, comemoração do torcedor do Ceará em Belo Horizonte no Estádio Mineirão. Washington faz 1-0 Ceará. Ceará se movimenta, tenta encontrar espaço no cruzamento, mandou para dentro da área, o Boston recebeu uma boa. É perigoso, bateu pro gol, passa muito perto, protegeu, girou numa boa, bateu certinho, foi para fora, tiro de meta. O toque do Geraldo, recebe o Washington. Atravessou a bola para o Misael, passou por cima do Alex Silva. Osvaldo passou bem pelo Saldanha, vai no fundo, o cruzamento é bom, toque! Gol dele! É de Washington! Mergulhou, dividiu a bola pelo meio e jogou no canto. Partiu para o abraço para decidir o jogo. O Washington comemora, ele deu a vitória para o Ceará. Ceará 2, 1 para o Grêmio Prudente. Olha o Misael, jogada pela esquerda. Vem o Ceará, bola levantada na área para o Washington de cabeça. Gol! Washington testou para a rede. Fundo no gol, rede balançando. O Misael buscou ali o seu centroavante. Aí não teve jeito, cabeceou. Muita qualidade, é um homem de área, né? Excelente contratação para a sequência do brasileiro do Ceará. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Tell me, baby, before I love and leave you. Break your heart. I'm only
listen. Now I'm only gonna break your heart and shatter and splatter it all into little bitty pieces. Whether or not you get it all together, then it's finders, keepers, and losers, weavers. See, I'm not trying to lead you on. No, I'm only trying to keep it real. You might say this is ludicrous, but tie your crews, tell her how you feel. Hey, and I know karma's gonna get me back for being so cold. Hey, I'm the big bad wolf, I'm born to be bad and bad to the bone. Hey, if you fall for me, I'm only gonna tear you apart. Hey, told you from the start. Hey, I'm only gonna break your heart. I'm only gonna break your heart. I'm only gonna break your heart. Ficando, jogada perigosa do Ceará, pedalou dentro da área, tentou o cruzamento, vai chegar pro gol, bateu, é gol, gol! É do Ceará! Washington! Na reta final do jogo, cruzamento da direita, Washington! Mandou pro fundo do barbante! É quando chega com qualidade, quando chega em condições de finalizar, ele sabe o que fazer. Recupera o Ceará. Levantamento do Washington na direita para o Misael. Sempre cobra com efeito, com perigo. Na primeira trave, tirou o Washington de cabeça ajudando a defesa. Coelho cruzou para a área do Ceará, afastou a defesa. De cabeça o Washington, atacante ajudando a zaga. Thank you.
And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that